Salve, salve, rapaziada. Primeiramente, papai do céu, abençoe o rolê. Segundamente, quem não for inscrito no canal, se inscreva, deixa o like, ativa o sino. Vai chegar as notificações. E é o seguinte, filho. Hoje estamos com a RDzinha na pista. Vamos dar uma treinada. Estamos esquentando os pneus ainda, já tomei um rolinha. Os caras aqui andam forte, filho. Então os caras aí que andam forte. Então quem não for inscrito, se inscreva, deixa o like, ativa o sino para chegar as notificações. E marcha, filho. Chega na mãe ainda, rapaziada. Tá? Tô acostumado a andar na rua. A pista é totalmente diferente. Tô meio rolando essa curvinha aqui, mano. Mano, na pista, rapaziada, eu vou falar um barato pra vocês. Os braços ficam tudo doendo, mano. Tá maluco? E tem que acostumar, né? Tá de bota, tá de luva, tá de macacão. Tá bem diferente do que a gente é acostumado a andar na rua, mano. Olha que a gente tomou, já entortou o guidão. Já vi que esse guidão não é bom. Foi um rolinho mó besta. Mano, o bagulho dói os braços, dói tudo, mano. Eu gosto de acelerar na reta, velho. Não é piloto de reta. Aí, mano, os braços ficam como? Eu tô dolorido. Você é louco. O braço já tá duro, parecendo um Robocop. Acho da hora o barulho do bagulho, tem pra ninguém, né, louco? Mano, os braços ficam como? Rapaziada, não vamos falar muito no vídeo não, certo? Mas pra vocês ouvirem o barulho mesmo. E pra quem gosta de pista. Como nós só tá brincando, quem tá vindo forte, deixa passar, filho.
RDzona do parceiro. Agora eu vou falar pra você, acho que eu vou encostar no box, que os braços tá doendo já, viu? Tá encostadinha no box, já não volta pra andar, mano. Já não é morto aí. Thank you.
Quer ajuda aí, David? Caralho. Um, dois, três. Vai, pode ir. Valeu. Vai lá. Pneu frio, mano. O que aconteceu? Ah. Se machucou? Rolinha acontece, rapaziada, tá na pista. Por isso que é sempre importante tá com o equipamento tudo certinho, macacão, luva, bota.